Mano, vamos ver esse vídeo aqui que o pessoal mandou aqui. Isso aqui tem 0,001% de chance. Isso aqui é um pet lendário, então. Vamos ver o que é isso aqui. Qual a chance? 10 tiro. Tá. Ele dá de 100, né? Eita! Nice! No tiro normal, não é nem o tiro lendas. Cara, pior que é 0,00 é 1 em 100 mil, velho. Cagão. Já pensou em parcelar o Sem gold para exceção. caixa? Parabéns, Shibibi. Congratulations, bro. You deserve. Nice, nice, nice. Caraca, um dia nós chegamos nesse nível, né? Um dia nós. A música deu sorte. Da hora, a música, da hora. Já pensou em parcelar o gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem pro reidoscoins.com.br.